comunhão com os cristãos do mundo inteiro, celebramos a ascensão do Senhor, plenitude da Páscoa, cuja memória atualizamos na Eucaristia. Cristo conclui sua missão, despede-se dos seus, sem abandoná-los, e é elevado e glorificado pelo Pai, convocada para dar continuidade à missão de Jesus. A Igreja se dispõe a comunicar esperança e confiança ao nosso tempo, pelos meios de comunicação social, cujo dia é comemorado hoje. De pé, vamos acolher o presidente da celebração, o Padre Banto, com seus auxiliares, cantando.
Meus irmãos e minhas irmãs, boa noite. Boa noite. Quero de modo muito especial acolher familiares de Maria das Dores Correia e José Paulo Correia, porque nós vamos celebrar a missa do sétimo dia. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para que juntos possamos com dignidade celebrar esta Eucaristia, precisamos reconhecer os nossos pecados e, suplicando o perdão de Deus, cantaremos: Senhor, tende piedade de nós. Da sua glória,
por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, a unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Abramos o coração à luz da Palavra de Deus, a qual nos traz o relato da elevação de Jesus aos céus e nos conclama a continuar sua missão, na certeza de sua permanência, presença entre nós. Ouçamos. Primeira leitura. Leitura dos Atos dos Apóstolos. No primeiro livro, o Teófilo, já tratei de tudo o que Jesus fez e ensinou, desde o começo até o fim em que foi levado para o céu, depois de ter dado instruções pelo Espírito Santo aos apóstolos que já tinha escolhido. Foi a eles que Jesus se mostrou vivo depois da sua paixão, com numerosas provas. Durante 40 dias, apareceu-lhes falando do reino de Deus. Durante uma refeição, deu-lhes esta ordem: não vos afasteis de Jerusalém, mas esperei a realização da promessa do Pai, da qual vós me ouviste falar. João batizou com água, vós, porém, sereis batizados com o Espírito Santo dentro de poucos dias. Então, os que estavam reunidos perguntaram a Jesus: Senhor, é agora que vais restaurar o reino em Israel? Jesus respondeu: não vos cabe saber os tempos e os momentos que o Pai determinou com as... a sua própria autoridade, mas recebeis o poder do Espírito Santo, que descerá sobre vós para serdes minhas testemunhas em Jerusalém, em toda a Judéia e Samaria e até os confins da terra. Depois de dizer isso, Jesus foi levado ao céu à vista deles. Uma nuvem o encobriu de forma que seus olhos não podiam mais vê-lo. Os apóstolos continuaram olhando para o céu enquanto Jesus subia. Apareceram então dois homens vestidos de branco, que lhe disseram: homens da Galileia, por que ficais aqui parados olhando para o céu? Esse Jesus que vos foi levado para o céu virá do mesmo modo como viestes partir para o céu. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. A resposta será: por entre aclamações, Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta, dizendo: por entre aclamações, Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Povos todos do universo, batei palmas, gritai a Deus aclamações de alegria, porque sublime é o Senhor, o Deus Altíssimo, soberano, que domina toda a terra. Por entre aclamações, Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Por entre aclamações, Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Salmodiai a nosso Deus ao som da harpa, salmodiai ao som da harpa o nosso Rei. Por entre aclamações, Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Porque Deus é o grande Rei de toda a terra, ao som da harpa, acompanhai os seus louvores. Deus reina sobre todas as nações, está sentado no seu trono glorioso. Por entre aclamações, Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Segunda leitura. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, ó Deus de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai a quem pertence a glória, vos dê um espírito de sabedoria que você revele e faça verdadeiramente conhecer. Que Ele abra o vosso coração a sua luz, para que saibais qual a esperança que seu chamamento vos dá, qual a riqueza da glória que está na vossa herança com os santos, e que imenso poder Ele exerceu em favor de nós que cremos, de acordo com sua ação e força onipotente. Ele manifestou sua força em Cristo quando ressuscitou dos mortos e o fez sentar-se à sua direita nos céus,
bem acima de toda autoridade, poder, potência, soberania ou qualquer título que possa mencionar, não somente neste mundo, mas ainda no mundo futuro. Sim, ele pôs tudo sob os seus pés e o fez dele o que está acima de tudo. A cabeça da igreja, que é o seu corpo, a plenitude que ele possui, a plenitude universal. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E de pé, com muita alegria, vamos aclamar o Santo Evangelho cantando. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os 11 discípulos foram para a Galileia, ao monte que Jesus lhes tinha indicado. Quando viram Jesus, prostraram-se diante dele. Ainda assim, alguns duvidaram. Então Jesus aproximou-se e falou: toda autoridade me foi dada no céu e sobre a terra. Portanto, ide e fazei discípulos meus todos os povos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os a observar tudo o que vos ordenei. Eis que eu estarei convosco todos os dias até o fim do mundo. Palavra da Salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos sentar um pouquinho. Toda a autoridade me foi dada no céu e na terra. Jesus ressuscita dos mortos, aparece depois da ressurreição várias vezes aos seus discípulos, revela-lhes todo o projeto do Pai para com os homens e as mulheres do mundo inteiro, e tendo terminado a sua presença entre nós, visível e física, hoje, nesse domingo, celebramos a festa da ascensão do Senhor, Jesus que sobe para o céu, mas ele garante a sua presença no meio da comunidade, através da sua palavra que é proclamada todas as vezes que a gente pega na Bíblia e lê. Deus nos fala todas as vezes que nós nos reunimos em assembleia e alguém da nossa comunidade pega a Bíblia e lê, é Jesus que está falando através da pessoa que escreveu o livro e também através da pessoa que está proclamando a palavra, que está lendo a palavra para a comunidade. E por isso é que há uma diferença entre o ler a Bíblia em casa e o escutar a leitura das Sagradas Escrituras numa celebração. Por que que é diferente? Em casa eu leio, na igreja eu proclamo a palavra. E a proclamação da palavra faz com que nós vejamos nela
Deus que vem ao nosso encontro para cumprir uma missão. Qual é a missão que Deus tem para nós hoje? Jesus hoje está dizendo o seguinte: eu sou, com a minha subida ao céu, se realizam o plano de Deus para a gente e a ação de Deus para a gente. Qual é o plano de Deus? Que todos nós conheçamos a verdade, e conhecendo a verdade, nós nos salvemos. E qual é a ação dele para nós? A ação dele é exatamente este envio, a missão que ele faz a todos nós, como homens e mulheres, chamados a vivermos uma missão. E é por isso que São Lucas, na primeira leitura que juntos acabamos de ouvir, tirada do capítulo 1, versículo 1 até o versículo 11, São Lucas faz uma introdução do seu livro. E ele cita um outro livro. Qual é o outro livro? É o Evangelho. E ele diz assim, o que que ele escreveu no primeiro livro? Meu caro filho Teófilo. Olha aqui, meu caro Teófilo. Teófilo significa filho de Deus. Teófilo, filho de Deus. E em quem é esse filho de Deus, afinal de contas? Ontem era aquele o destinatário do livro. Hoje o destinatário do livro somos todos nós. E ele está nos dizendo que no primeiro livro dele, ele narrou tudo. Tratei tudo o que Jesus Cristo fez e ensinou. Desde o começo até o dia em que foi elevado ao céu. Aí, nós estamos falando de Jesus que nasceu de uma mulher que se chama Maria, cuja imagem está ali, mas nós não podemos olhar para a imagem com o intuito de adorar a imagem, porque nós não somos idólatras, nós não adoramos as imagens. A imagem é simplesmente uma coisa que nos deve levar até a Maria, e Maria não é deusa, mas Maria é a mãe de Deus, é a teotopa. Maria é o sacrário onde se gerou o Filho de Deus. E o papel de Maria para nós, homens e mulheres, e para a igreja, é exatamente este: de ser a mãe de Jesus Cristo, nosso Senhor. O papel de Maria para todos nós, cristãos, católicos e não católicos, não é outro senão olharmos para Maria e dizer: Maria, você que disse sim quando o anjo lhe falou, quando o anjo convidou você para ser a mãe do Salvador, você que não duvidou em momento nenhum, você que colocou em prática a missão de ir à Grécia, até a Isabel, para anunciar e dar-lhe a boa nova, por favor, interceda por nós. Mas nós sabemos a partida que não é Maria que faz os milagres. Maria não cura, Maria não salva, Maria não liberta, porque ouvimos tanto a primeira leitura quanto a segunda leitura. Nós podemos, essas duas leituras, a terceira leitura, que é o Evangelho, elas nos introduzem naquilo que é a missão da igreja. Qual é a missão da igreja? É ir anunciar. Que? O que é que nós vamos anunciar? Que Jesus Cristo é o centro da história. Que Jesus Cristo é o Alfa e o Ômega. Que Jesus Cristo é o princípio e o fim. Que Jesus Cristo é aquele que Paulo diz nessa carta que ele escreveu aos Efésios, capítulo 17, versículo 1, versículo 17 até o versículo 23. O Deus de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai, a quem pertence a glória, vos dê um espírito de sabedoria que o revele e faça verdadeiramente conhecer. Que ele abra os vossos corações, a sua luz, para que saibais qual é a esperança que fostes chamados, qual é a riqueza da glória que está na vossa herança com os santos. E dentre esses santos está Maria, a santa. Dentre esses santos estão aqueles homens e mulheres que melhor seguiram Jesus. E Paulo vai dizer: combateram um bom combate, guardaram a fé, terminaram a sua carreira com êxito, e hoje receberam a coroa da
imortalidade. Então essas pessoas são santas, mas só depois da morte, como o Senhor José e a Dona Maria. Porque nós estamos celebrando a missa do sétimo dia. Só depois da morte que a pessoa ou é santa ou não é santa. Enquanto você estiver vivo, meu irmão, minha irmã, não tem jeito. Tem que lutar. Tem que lutar, porque essa bolazinha não para de... É. Se você quiser ficar de pé, tem que lutar pela vida. Tem que curar atrás. Se você quiser ir para o céu, tem que curar atrás. Jesus Cristo já fez a sua parte. Ele já morreu na cruz para a gente, por nós. Então cabe a cada um de nós seguir as pegadas. Ele disse, se alguém quiser me seguir, renuncie-se a si mesmo, tome a sua cruz e venha atrás de mim. E vejam no Evangelho. Ide e fazei discípulos meus todos os povos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os a observar tudo o que eu vos ordenei. E eis que eu estou convosco até o fim do mundo. Para dizer o quê? Que Jesus Cristo estava exatamente enviando os seus discípulos nessa grande labuta, nessa missão de fazer seus discípulos, todos os homens e todas as mulheres. E é por isso que Lucas, nesse texto que acabamos de ouvir, ele introduz a todos nós na literatura que ele escreveu para a gente, para nos dizer aquilo que está lá, qual é o conteúdo. Agora, neste segundo livro, Lucas vai narrar o tempo da igreja. Descreve aquilo que, de fato, deve, Senhor, acontecer nas nossas vidas. Quem que ele escreveu? São os Atos. Os fatos. Aquilo que o livro da sabedoria nos dizia na missa do corpo presente: a vida do justo está nas mãos de Deus. As obras dos homens e das mulheres vão justificar esses homens e essas mulheres. E é por isso que, enquanto nós estivermos vivos, precisamos lutar, precisamos trabalhar. Jesus, ao despedir-se dos seus discípulos, ele dá-lhes a tarefa. E qual é a tarefa? É de levar a bom termo a missão que ele iniciou. E a missão é o quê? É que todos nós tenhamos vida e a tenhamos em abundância. Mas para tanto, necessitamos, todos nós, entrarmos na grande tarefa, na grande missão de anunciar o Evangelho. Já na segunda leitura, elevado ao céu, como dizíamos há pouco, Jesus Cristo é a cabeça. No Evangelho segundo São João, capítulo 10, Jesus dizia, eu sou a porta. Está tudo bem. E dizia também, eu sou o bom pastor, que conduz as ovelhas para o aprisco e para a pastagem verdejante. E hoje, nesse texto, Jesus simplesmente se apresenta como a cabeça da igreja. Vocês sabem que sem a cabeça, nós não ficamos com... não temos vida. E na cabeça onde está o cérebro que faz tudo, como se fosse a nossa vida. E quando ele diz, eu sou a cabeça, significa que vós sois os membros. E todos nós formamos um só corpo, só que para que esse corpo viva, ela precisa obedecer os comandos que a cabeça vai dando. É para isso que Maria é importante também nessa lógica, porque ela disse, fazer tudo o que ele vos... Não é assim, Maria não falou isso? Fazer tudo o que ele vos... Isso significa obedeça aos comandos que a cabeça está dando. Seja coerente. Eu estou mexendo os meus braços porque o cérebro está emitindo comandos, funções para que a minha mão execute. Para eu andar, o comando, o cérebro emite para que eu ande, meu movimento. E aqueles irmãos e irmãs que apanharam a igreja já tiveram um AVC. Significa assim, uma parte do cérebro deixa de funcionar. E quando uma parte do cérebro deixa de funcionar, fica afetado todos os órgãos que fazem parte daquele que obedeciam ao comando enviado por essa parte do cérebro que não está funcionando. E está com a célula morta. Então, se você deixar
e obedecer ao comando que Jesus Cristo, a cabeça, está dando, você vai para o Galileu, criança. Então, há necessidade de nós olharmos para Cristo como a cabeça da igreja e o Senhor da humanidade e o centro da história. Lembremos-nos de que José de Fizerro dizia que Jesus Cristo é o centro, é o marco histórico da humanidade. Antes de Jesus e depois de Jesus. Vejam a história. Nós estudamos a história, né? Na escola. Está lá escrito que no século I, quando Jesus Cristo aparece, então se fala, se antes se contava do grande até o pequeno, a partir de Jesus começa 1, 2, 3, 4, até 2017. Para dizer que aquilo que, inclusive, a sociedade pagã não reconhece como verdadeiro, fica também ofuscado, porque a partir de Jesus Cristo, o mundo conhece uma nova guinada. E todo o homem, toda mulher, passa a ter uma outra destinação. Se antes nós estávamos condenados a morrer, hoje somos condenados a viver. E viver para sempre com Deus e em Deus. Caso nós obedeçamos ao comando de Jesus Cristo. Então, a necessidade de todos nós. Primeiro, acolhermos e vivermos, obedecermos aos comandos que Jesus Cristo vai dando. E, em segundo lugar, nos comprometermos com esses comandos, sendo missionários e missionárias, porque toda a autoridade lhe foi dada no céu, na terra, e Ele reina sobre tudo e sobre todos. Quando nós queremos que Ele reine e o acolhemos como nosso Rei e Senhor, a graça acontece. Vamos então todos juntos nos colocando de pé, rezando, pedindo que o Senhor venha ao nosso encontro, fortaleça a nossa fé e nos faça renovados. Rezando, creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, que é o Senhor, e nosso Senhor, que ele nos nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde habitará os vivos e os mortos, reino do Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Irmãos e irmãs, a Cristo Jesus, sentado à direita do Pai, na glória do céu, invoquemos com alegria, dizendo: Cristo elevado ao céu, nós vos louvamos. Cristo, elevado ao céu, continuai a instruir e acompanhar vossa igreja. Peregrina neste mundo, nós vos pedimos. Cristo, elevado ao céu, nós vos louvamos. Dai-nos o espírito da sabedoria, que nos ajude a viver sempre na dignidade de filhos e filhas de Deus, nós vos pedimos. Cristo elevado ao céu, nós vos louvamos. Vós que descestes até nós pelo caminho do amor e da paz, fazei-nos subir até vós pelo mesmo caminho, nós vos pedimos. Cristo elevado ao céu, nós vos louvamos. Prometestes aos apóstolos e ao Espírito Santo por meio do mesmo Espírito, fortalecei também nossa testemunha, nós vos pedimos. Cristo elevado ao céu, nós vos louvamos. Iluminai os comunicadores para que sejam mensageiros da esperança e da confiança contra todo medo e indiferença. Todos. Cristo elevado ao céu, nós vos louvamos. Que o Senhor, na sua infinita bondade e misericórdia, abrindo os seus braços, tenha recebido Maria das Dores Correia e José Paulo Correia, porque celebramos
missa do sétimo dia por essa intenção, também console a família. Rezemos. Cristo elevado ao céu, nossos louvores. Ó Deus, que elevastes vosso Filho à glória, ajudai-nos a nos encontrar um dia com Ele, face a face, e contemplar a vossa imensa misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Cantemos a ação de graças a Deus, de quem tudo provém, em que tudo vive e a quem tudo retorna. Cantando, podemos nos sentar. Celeste, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, vencendo o pecado e a morte, vosso Filho Jesus, Rei da Glória, subiu hoje entre os anjos maravilhados ao mais alto dos céus, e tornou-se o mediador entre vós, Deus, nosso Pai, e a humanidade redimida, juiz do mundo e Senhor do universo. Ele, nossa cabeça, o princípio subiu aos céus, e princípio subiu aos céus, não para afastar-se da nossa humanidade, mas para dar-lhes a certeza de que nos conduzirá à glória da imortalidade. Por essa razão, transbordamos de alegria pascal e aclamando a vossa bondade, dizemos a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Verdade.
Vós sois santo, ó Deus do universo, tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, pela força do Espírito Santo, dás vida e santidade a todas as coisas que não se sabem unir o vosso corpo, para que vos ofereça, desde o nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as ofrendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Na noite que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, vós, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que, alimentado-nos com o corpo e o sangue de Cristo, o vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. E agora nós suplicamos ao Pai que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação no mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo o vosso servo Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Atendei as preces da vossa família, que está aqui reunida na vossa presença, de modo especial todos os familiares de Maria e Paulo. Reuni a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Acolhei com bondade o vosso reino, Maria das Dores Correia e José Paulo Correia, que chamaste deste mundo a vossa presença, e todos que morreram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós, saciados eternamente da vossa glória, por Cristo nosso Senhor. Por Ele dás ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, rezemos: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto nos dá esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder, agora e para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-nos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes aos nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dá-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Amém.
Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha casa, mas sei uma palavra e serei salvo. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Ao Santíssimo e Divino Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Ao Santíssimo e Divino Sacramento. Vamos ao encontro do Cristo presente na hóstia consagrada, cantando. Agora vamos presenciar a coroação
da imagem de Nossa Senhora é uma simbologia, porque a verdadeira coroação se fez exatamente no dia da Assunção, quando Maria é coroada no céu sobre os anjos e santos, como rainha do céu e da terra. Cantando, então vamos agora fazer a coroação. Rainha do céu, eu não sei rezar, eu só sei dizer que eu quero te amar. Azul é teu manto, branco é teu véu, mãezinha, eu quero te ver. Amanhã o ônibus sairá às 7 horas da Cabeçuda com uma tubarão.